T2TRP C#, componente ..NET. Seja bem-vindo, meu nome é Albert Eijo Barreto Mouta, sou eu quem vai ministrar esse treinamento aqui para você. Esse treinamento faz parte do projeto T2TIRP e está disponível no site t2ti.com. Então vamos aqui aos objetivos do treinamento. Primeiro nós vamos compreender os requisitos, né? Vamos analisar a portaria 1510, que trata das regras aí para o ponto eletrônico. Daí nós vamos analisar os arquivos, né, o layout desses arquivos, o AFD, o AFDT e o ACJEF. Finalmente, nós vamos observar como construir o componente. Né, vamos ver quais são os passos necessários para a construção do componente ACBR.NET. Tá, nós vamos construir o componente com o código nativo em .NET, né? Mas nós devemos avaliar se é interessante aderir ao ACBR Framework e migrar o componente do Delphi para o .NET, né? Utilizando lá a camada de interoperabilidade que o ACBR Framework contém, tá? A princípio aqui nós vamos ver a construção do componente no código nativo em C#.